Fala galera que acompanha o canal Violão Facilitado, eu me chamo Thiago trazendo mais um vídeo aqui para vocês. E no vídeo de hoje vamos fazer a versão simplificada da música Abre-te Sésamo do nosso querido Raul Seixas. E o meu objetivo com esse canal é ensinar a você, iniciante, a como tocar as suas primeiras músicas no violão de uma forma rápida e facilitada. E o melhor de tudo, sem pestana. E por isso, não deixe de se inscrever aqui no canal, ative as notificações, deixe um like e compartilhe esse vídeo com seus amigos, para você não estar perdendo nenhum vídeo que trago aqui nesse canal toda semana. E para você que está chegando aqui no canal pela primeira vez, seja bem-vindo. Já temos vários conteúdos aqui nesse canal para ensinar você, iniciante no violão. Bom, e os acordes que vamos usar nessa música serão esses. Será o acorde de Sol maior. E o próximo acorde será o acorde de Ré com sétima. Mas se você tiver dificuldade em usar o Ré com sétima ainda, pode estar usando o Ré maior. O próximo acorde é o Dó maior e por fim o Lá menor. Bom, e os ritmos que vamos usar nessa música serão dois. O primeiro ritmo será dessa forma. Ele é dessa forma, é uma para baixo, abafa as cordas com a mão, uma para baixo, uma para cima e uma para baixo. Repetindo, uma para baixo, abafa as cordas com a mão, uma para baixo, uma para cima e uma para baixo. Para quem tem dificuldade em fazer esse ritmo, eu vou dividir ele em duas partes para facilitar o aprendizado. A primeira parte ficará dessa forma, ficará uma para baixo, abafa as cordas e uma para baixo. Repetindo, para baixo, abafa as cordas e uma para baixo. E a segunda parte é somente uma para cima e uma para baixo. Repetindo, uma para cima e uma para baixo. E o segundo ritmo é parecido com esse, só não temos essa abafada com a mão. Ficará dessa forma. Ele é dessa forma. É duas para baixo, duas para cima e uma para baixo. Repetindo, duas para baixo, duas para cima e uma para baixo. Para quem tem dificuldade em fazer esse ritmo também, eu vou dividir ele em duas partes para facilitar o aprendizado. E a primeira parte vai ficar dessa forma. Ficará duas para baixo e uma para cima. Repetindo, duas para baixo e uma para cima. E a segunda parte é somente uma para cima e uma para baixo. Repetindo, uma para cima e uma para baixo. E juntando as duas partes ficará desse jeito. Baixo, baixo, cima, cima, baixo. Repetindo, baixo, baixo, cima, cima, baixo. Só vocês irem praticando esse ritmo bem devagarzinho também e ir acelerando ele aos poucos que você domina ele. E para você que está cansado de tentar aprender violão e não consegue, eu vou estar deixando aqui embaixo um link de um vídeo te falando dos 3 maiores erros que estão te impedindo de evoluir no aprendizado do violão. E lembrando também que eu vou estar deixando aqui embaixo a cifra completa para você estar fazendo o download. Bom, e ela completa fica desse jeito. Lá vou eu de novo, um tanto assustado, com Alibaba e os 40 ladrões. Já não querem nada com a pátria amada, e cada dia mais enchendo os meus botões. Lá vou eu de novo, brasileiro nato, se eu não morrer eu mato essa desnutrição. Minha teimosia braba de guerreiro é que me faz o primeiro dessa procissão. Deixa a porta, abre a porta, eu disse abre-te Sésamo. Deixa a porta, abre a porta, eu disse abre-te Sésamo. Vamos nós de novo, vamos na gangorra, no meio da zorra, deste vai e vem. É tudo mentira, quem vai nessa pera, atrás do tesouro do Alibaby. É que lá vou eu de novo, brasileiro nato, se eu não morrer eu mato
pra desnutrição. Minha teimosia brava de guerreiro é que me faz o primeiro dessa procissão. Deixa a porta, abre a porta. Eu disse abre e disses amor. Fecha a porta, abre a porta. Eu disse abre e disses amor. Deixa a porta, abre a porta. Eu disse abre e disses amor. Fecha a porta, abre a porta. Eu disse abre e disses amor. Se gostou, não deixe de se inscrever aqui no canal, deixa aquele like e compartilhe esse vídeo.